In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Adoremus o Senhor em espírito e verdade. Deus é Pai, Deus é amor para toda a humanidade. Venite, adoremos, adoremos Domino. Caros irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a este santuário. Queremos saudar também aqueles que rezam conosco através dos meios digitais. Bem-vindo a este lugar onde Maria nos convida a ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Meditando os mistérios gloriosos para caminharmos como peregrinos ao encontro da vida plena, fortalecidos com o Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Estão nesta assembleia 6 grupos inscritos de Espanha. Queridos irmãos e irmãs de língua espanhola, el Senhor esteja com vosotros. Ao acendermos as nossas velas, guardemos a distância de segurança e roguemos ao Senhor que nos ilumine com a luz do seu Espírito e assim, fortalecidos com a sua graça, possamos iluminar também a vida daqueles que mais necessitam através do nosso testemunho de fé. De Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Senhor, quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade, no seu templo o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Oremos. Senhor, que sois o Criador da luz e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado,
Dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor. E por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou, revestida da vossa luz. Fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Nesta oração, confiamos a Nossa Senhora de modo especial as intenções que são enviadas a este santuário. E rezemos particularmente também este santo texto pela paz na Ucrânia, pela paz nos corações. O primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhe dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltasse o rosto para o chão, eles disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou, quando ainda estava na Galiléia. A ressurreição do Senhor é a certeza da nossa vida nova nele mesmo. Roguemos a este Senhor da vida, aquele que nos dará a vitória sobre a morte e o pecado, por todos aqueles que sofrem as consequências do ódio. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Da vossa virginal maternidade nasceu, Senhor, ao Salvador do mundo. Aquele cujo amor foi tão fecundo que deu a vida eterna à humanidade. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pacem, da nobis pacem. Segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. Depois levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. O Senhor está junto do Pai, mas ao mesmo tempo faz-se presente em nosso meio quando estamos reunidos em seu nome. Roguemos ao Senhor para que a sua presença fortaleça-nos nos momentos mais difíceis da nossa vida. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nosso coração é a morada em que Deus sua glória manifesta. Estrela não existe senão esta. Quantos buscais a luz não vendo nada. Mater Ecclesiae, terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente ressoou vindo do céu um som comparável a uma forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo, que se iam dividindo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. O Espírito Santo é aquele que rege, que ilumina o caminho da Igreja. Rezemos pela Igreja perseguida, principalmente nas nações, países em que a fé não há liberdade. Rezemos por todos os cristãos perseguidos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória, Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Acolhei, Mãe de Deus, a dor humana, trazei-nos a esperança e a alegria. Quem busca proteção em vós, Maria, encontra Jesus Cristo e não se engana. Mater Ecclesiae, quarto mistério, a Assunção de Maria ao Céu. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas do alto e não as coisas da terra. Vós morrestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Maria está junto a seu Filho e do céu intercede por todos aqueles aflitos. Rezemos pedindo a sua intercessão pelas situações do tempo presente. Rezemos mais uma vez pela paz. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória a Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos. Meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Os pecadores batizados, que somos neste mundo a Santa Igreja, vossa maternal graça nos proteja, na fé de Cristo nunca separados. Mater Ecclesiae, Regina Mundi, da nobis pace, da nobis pace. Quinto mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Depois apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Roguemos a Rainha da Paz, a Rainha da Esperança, por todos os enfermos, assim também como todos aqueles que perderam seus entes queridos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Serva de Deus, humilde, mas eleita, Mãe de Jesus, universal Rainha. Guardai a quem Deus chama a sua vinha, e servir os irmãos, humilde, saita. Mater Ecclesiae, rezemos pela conversão dos pecadores. Oremos pela conversão de los pecadores. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Rezemos pela paz do mundo. Oremos por la paz nel mundo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Rezemos pelo Papa Francisco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutos ventris tu, Jesus. Passo agora a bênção dos objetos religiosos. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos,
que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolo de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando a imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Saudemos a Nossa Senhora com a Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et Spes Nostra Salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum frutum ventris tui, nobis, post hoc exilium, ostende. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, benedica vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Agradecemos a todos por rezar conosco pela paz. Pedimos que façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos, bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio nesse lugar de oração. Buenas noites a todos. Bendigamos ao Senhor. Pastores, sitos, lamas.